Agora aqui, ó, vamos começar a nossa arte. Essa cantoneira, ela vai lá na parede para a pia vir colada aqui em cima. Por que que eu vou pôr cantoneira? Porque é o melhor, gente. E a massa plástica vai grudar aqui. A pia vai apoiar aqui em cima. Aí a outra pia que vai apoiar em cima dessa aqui, ó, o balcão. Então a massa plástica vai colar aqui, ó. Então isso aqui tem que estar no nível 100%. O que é que eu vou fazer? Fui no ferro velho e arrumei aqui essa barra de ferro aqui, ó. Essa barra de ferro, ela vai aqui certinho. Isso aqui vai uma espécie de coluna, gente. Aqui depois, aqui eu vou encher de cimento, de areia e cimento. Essa coluninha vai ficar fazendo canto aqui, ó. Essa coluninha vai ficar assim e assim, ó. Então eu vou deixar uns 5 centímetros aqui pra dentro. O que é que eu vou fazer? Eu vou cortar essa barra de ferro. Eu vou soldar aqui, ó. Eu vou pegar, vou soldar aqui certinho. Bonitinho aqui. Isso aqui tem que soldar certinho no esquadro. Bonitinho. Porque depois eu vou virar e essa barra de ferro vai ficar, essa parte vai ficar pra cima. Agora aqui, novamente, vamos pro nosso esquadro poderoso aí, ó. Coloquei certinho aqui no esquadro para nós fazer a nossa solda. Já dei um pinguinho de solda lá, ó. Pronto, então agora é só fazer a nossa solda para nós fazer o nosso trabalho, viu? Aplicamos aqui uma solda bem reforçada. Agora vamos puxar lá de cima, ó, para cá. 85 certinho. Aí vamos serrar aqui com 85. 85, 100%, pronto. Então aqui agora, muito cuidado, aqui também esquenta, viu? Então aqui nós vamos pôr aqui, aí nós vamos furar o buraco da parede, nós vamos medir essa distância aqui, ó, que vai dar certinho aqui, ó, e vamos medir aqui para a parede e vamos medir lá também. Essa parede tem que estar no prumo, viu? Aqui está dando exatamente 50 centímetros. Pode ser, não, 49. Então aqui nós vamos medir para cá também, ó. 49. Aqui eu fiz a mestra ontem, mas eu vou ter que furar aqui, ó. Aqui eu resisto. Aqui o tubo desceu, vai por baixo da pia, porque essa torneira vai ser por baixo da pia, viu? Essa parte aqui vai ter que estar prumo, a prumo também aqui, e aqui nível 100%. Por que que eu não fiz aqui outra paredinha? Porque se eu faço outra paredinha, eu ia perder o espaço aqui, ó. Vou fazer 49 e aqui tem que dar 49. Certinho, gente, aqui, ó. 49 certinho. Eu vou ter que ver agora o nível. O nível de madeira funciona, mas tem que ter cuidado, que às vezes essa bolinha tá dando errado. Você tem que virar para lá e para cá para ver se vai dar na mesma posição. Ele tem duas linhazinhas. Agora eu vou pôr o prumo aqui e aqui. E agora eu vou soldar uma peça aqui em cima, aqui, viu? Essa peça aqui, ela tem que ficar, ó, o granito vai aqui em cima. Então a outra cantoneira tem que ficar rente aqui, ó, porque a peça vai aqui em cima colado, tem argamassa. Aí eu vou pôr outra cantoneira aqui, ó, certinho, para ir para lá, para aguentar a pia. Essa pia aqui, ela vai calçada aqui na parede, o balcão. Mas eu vou pôr um reforço aqui para poder não ir para lá nem ir para cá. Vou pôr rentinho aqui, ó. Certinho aqui, ó.
pedacinho que sobrou aqui é justamente o que vai lá dentro da parede. Aqui eu marquei, ó, mas depois eu fiz uma perfuração grande, porque eu vou soldar um ferro atravessado aqui na ponta da cantoneira, que é após chumbar. Aqui tem o furo, o bloco de cerâmica, tem dois furos que eu furei na casa, acabou a mão. Então aqui eu vou jogar água e vou chumbar bem. Agora aqui o que eu vou fazer, ó. Aqui eu vou pôr aqui os ferros certinho aqui, igual a gente começou a falar aqui, ó. Prontinho aqui, ó, certinho. Aí nós vamos pôr aqui, ó. Nós vamos pôr aqui certinho. Aí eu vou soldar aqui, ó, essa pontinha aqui. Aí depois eu vou pôr um ferro aqui por baixo, para poder ficar bem mais resistente. Aí, ó. Então aqui, o que é que eu vou fazer aqui agora? Agora eu vou pôr aqui o granito aqui, ó. É um pouco difícil, sozinho é um pouco difícil. Vou pôr aqui o granito. Vou pôr rentinho aqui o granito aqui, ó, certinho. Rentinho, não é mais alto não. E vou dar um pinguinho de solda aqui. Essa pia, ela vai vir, ela vai vir aqui um pouco para fora. A pia aqui. Aí aqui depois nós vamos ter que fazer um, como é que diz? Nós vamos ter que vou soldar assim, ó. Vou soldar aqui assim, ó. Certinho aqui, ó. Depois vai ter que cortar aqui um encaixe, certinho aqui, ó. Então vou soldar aqui e depois eu vou pôr um ferro aqui por baixo para calçar aqui, ó, para ficar bem seguro. Lembrando, esse balcão ele vai direto, vai apoiar em cima desse aqui e vai apoiar lá. Agora aqui, ó, coloquei um ferrinho aqui de reforço, que esse aqui vai ser cheio de concreto, aqui embaixo, ó. Então aqui eu já vou soldar aqui, ó. Esse ferro aqui foi sobre esse aqui. Esse aqui eu soldei aqui 2 centímetros da altura do granito, porque essa peça aqui vai aqui, ó. E o balcão vai aqui por cima daqui dessa peça. Aqui veja bem aqui, ó. Eu fui com o nível aqui certinho, ok? E fui aqui, ó. Então o nível está corretamente bom, legal. Aqui depois eu vou fazer uma caixinha de madeira de 10 centímetros e vou encher aqui, ó, de concreto. Gente, aqui se eu tivesse medido para fazer igual, não tinha acontecido assim, ó. Então deu certo lá, ó. Colou lá na parede aí, ó. Então aqui eu vou fazer assim, ó. Vou pôr esse ferrinho aqui lá. Certo lá e vou soldar. Será que arranca isso aí? De jeito nenhum, né? Que é só chumbar, gente. Tá do prumo bonitinho aqui, ó. Prumo aqui na medida. Essa pia aqui vai vir sobrando aqui uns 3 centímetros para passar para cá, e a outra vai aqui em cima, viu? Toda, e aqui tá no nível, mas qualquer coisa tira na massa plástica um pouquinho, mas tá no nível, viu? Agora a do outro lado aqui, daqui para lá é esse nível e daqui para cá é esse nível. Tem que ser nível de mangueira agora, 100%. Essa quininha aqui não pode ficar nem um milímetro, viu?